Olá, pessoal! Eu sou a professora Susan dos Anjos e essa é mais uma aula de filosofia. Hoje nós vamos retomar algumas aulas passadas com o conteúdo sobre René Descartes. Descartes, esse filósofo importante que a gente utiliza aí, ele é figurinha carimbada em provas como Enem, vestibulares, por isso é tão importante que a gente preste muita atenção nessas aulas. Antes de começar, pessoal, algumas dicas de organização dos seus estudos, tá? Prestem bastante atenção nisso aqui. Primeira dica, assista a videoaula com bastante atenção, isso é importante, galera. Prestem atenção naquilo que o professor diz, façam as atividades de aula, tá? A gente vai ter alguns exercícios para vocês praticarem o conteúdo. Caso não tenham compreendido, procure o professor da sua escola, com certeza ele vai poder te ajudar, tá? Anote as informações importantes, façam tópicos lá, pontos relevantes, aquilo que você considerou interessante na aula, legal, dúvidas também que surgiram no momento da aula, anote e depois pergunte para o seu professor, ok? E por último, responda às atividades no Google Classroom, isso é importantíssimo, né? Então, as atividades obrigatórias lá no Classroom é o que vai equivaler à sua presença em aula. Então, se você não tiver respondido as atividades, o professor não vai saber que você estava ali participando, assistindo as aulas, ok? Então, a partir desse momento, a gente começa a nossa aula sobre René Descartes. Na aula de hoje, a gente vai estudar, então, vai se aprofundar nos conceitos cartesianos, né? Nos conceitos de René Descartes, a partir da diferenciação entre ceticismo e racionalismo, a dúvida metódica ou hiperbólica. Isso o professor Robson já trabalhou com vocês, porém é muito importante que vocês prestem atenção nisso e fixem bem esse conteúdo, tá certo? E também vamos reconstruir alguns pontos relevantes das Meditações Metafísicas, que é um livro de René Descartes. Bom, então os objetivos da aula, basicamente, retomar os conceitos e ideias fundamentais de René Descartes, apresentar os procedimentos da dúvida metódica, ou também conhecida como dúvida hiperbólica, reconstruir alguns argumentos importantes presentes ali nas Meditações Metafísicas, ok? Nas aulas passadas, então desde a aula 52 lá a gente está estudando, essa aula 55, desde a aula 52 a gente está estudando o racionalismo a partir desse filósofo tão importante. Vamos retomar, né, essas ideias também, porque já vimos lá nas aulas passadas, racionalismo em René Descartes, as regras cartesianas, né? Lembrem lá das regras para a orientação do espírito. Evidência, análise, ordem, enumeração, né? São as etapas que René Descartes utiliza para a construção de um conhecimento seguro, de um conhecimento verdadeiro. Conhecemos também a ideia de cogito ergo sum, o penso, logo existo, vamos retomar nessa aula também, ok? E tipos de ideias, as ideias inatas, adventícias, factícias, além da diferença entre res cogitans, o meu corpo físico, e res extensa, o meu corpo físico, e res cogitans, que vem do cogito, pensamento. Então, vamos relembrar alguns dados legais aí sobre a vida de René Descartes. O Descartes ele viveu ali no século XVI, entre 1596 e 1650. Morreu vítima de uma pneumonia aos 54 anos na Suécia. Ele é considerado o pai da filosofia moderna. Vejam que legal. Por que que ele é o pai da filosofia moderna? Porque ele introduziu uma forma de se pensar o mundo, de se pensar todas as coisas, o antropocentrismo, o homem como centro de tudo, a razão humana como fundamental para alcançar conhecimentos seguros. Além disso, ele também se interessou por matemática, né? Álgebra, geometria, por isso que é legal a gente conhecer essas teorias, porque a gente já estudou isso também em matemática.
Lembrem lá, por exemplo, das coordenadas cartesianas. Quem ensinou isso aí? Foi esse cara aqui, ó. Ele que está dando um tchauzinho para você. René Descartes. Principais obras de René Descartes. Quando a gente fala em Descartes, olha, tem aí uma gigantesco patrimônio, né? As obras de Descartes, a gente tem muita coisa. Os principais, né? A gente pode citar lá o discurso do método, as meditações metafísicas, que a gente vai reconstruir nessa aula, as regras para a orientação do espírito, o tratado do mundo, os princípios de filosofia e também o tratado das paixões da alma. Vamos então lá, né, relembrar alguns aspectos da aula 51, onde falamos sobre ceticismo. O que é o ceticismo, pessoal? Ceticismo nada mais é do que uma corrente filosófica que afirma a impossibilidade do conhecimento. Eu não posso conhecer nada. Talvez até nem exista verdade, né? Então, alcançar um conhecimento seguro sobre o mundo é algo impossível para os filósofos céticos. A razão humana é incapaz de conhecer seguramente. De acordo com os filósofos céticos, devemos duvidar de tudo. E por que eu estou falando sobre os filósofos céticos se a gente está estudando René Descartes, que é um filósofo racionalista? A gente vai ver que Descartes partiu de um procedimento cético, que é o procedimento da dúvida, né? Ele começa a sua construção de conhecimento duvidando de todas as coisas. Isso é importante, é uma temática crucial para a construção do seu pensamento. O racionalismo, então, que é a corrente filosófica que René Descartes introduziu no pensamento moderno, né? É uma corrente filosófica que enfatiza a razão no processo do conhecimento e a partir da razão é que eu posso alcançar verdades, né? A gente tem que lembrar, então, que até esse momento a fé, a crença, a religião era praticamente ali quem dominava o conhecimento, né? Então, o conhecimento era todo limitado, dominado pelas verdades impostas, muitas vezes, pela igreja. Enquanto que, para Descartes, ele chega a criticar os conhecimentos da igreja. Ele estudou num colégio chamado La Flèche, esse colégio era um colégio de jesuítas. Então, ele foi realmente um crítico, né, desse tipo de conhecimento, porque ele compreendia que a razão era predominante. Vamos para a nossa primeira atividade lá então, pessoal. Nessa atividade a gente vai diferenciar ceticismo e racionalismo. Depois que você diferenciar isso, você vai defender uma dessas duas correntes filosóficas utilizando os seus próprios argumentos. Qual corrente filosófica você acredita mais, né? Ou você defende melhor? Qual daquelas é o ceticismo, é o racionalismo? Então, qual dessas duas correntes filosóficas faz mais sentido para você? Eu vou deixar alguns minutinhos aí e eu volto daqui a pouquinho com uma sugestão de resposta. Thank you.
Olá, pessoal! E aí, deu tudo certo? Conseguiram responder essa questão? Caso tenham tido aí muitas dificuldades, voltem lá na aula 51, estudem o ceticismo, né? Estudem também a aula 52, 53, 54 sobre o racionalismo, né? Que eu tenho certeza que vocês vão conseguir responder. Aqui eu tenho uma sugestão de resposta. Claro, a sua resposta não tem que estar exatamente com essas palavras, tá? Mas é uma sugestão. Então, você pode tentar aí ver se a sua resposta se aproxima disso aqui. Vamos lá. O ceticismo é a corrente filosófica que duvida de tudo, né? Para o cético, conhecimento seguro é impossível. Eu não posso alcançar um conhecimento seguro, uma verdade. Já o racionalismo é a corrente filosófica que defende a possibilidade de alcançar conhecimentos seguros através da razão. E aí a segunda parte da questão, né? O que você acha que faz mais sentido aí? Vejam, a filosofia, ela lida com diferentes teorias, né? Então não é que uma esteja mais certa que a outra, mas são ideias. E dá pra gente defender essas duas ideias aí de formas muito diferentes, né? Dá pra eu falar, por exemplo, que o ceticismo ele faz sentido, porque de fato é muito difícil a gente estabelecer uma verdade rigorosa sobre o mundo, né? A não ser que a gente esteja lidando aí com uma ciência, com pesquisas, com experimentos, enfim. O Descartes, de certa forma, está propondo uma experiência para se alcançar um conhecimento, né? E o racionalismo também dá para a gente defender. Por quê? Porque o ser humano ele tem essa capacidade que é a razão. E a razão é diferente de tudo que a gente conhece, né? O homem é o único animal capaz de pensar, né? Então, a partir do pensamento, a gente consegue também construir e alcançar certas verdades sobre o mundo. Beleza? Então fica uma sugestão de resposta. Caso vocês tenham ficado ainda com dúvida, entre em contato lá com o seu professor da escola, tá ok? Vamos ao texto de René Descartes. René Descartes escreve lá as Meditações Metafísicas. É um livro muito gostoso porque ele é de fácil leitura, tá? E ele está basicamente refletindo sobre o mundo, refletindo sobre o que ele tinha de conhecimento seguro até então e como que ele precisa duvidar desses conhecimentos se ele tem como objetivo alcançar um conhecimento mais seguro, mais rigoroso. Vamos à leitura do texto e aí a gente já comenta um pouquinho melhor sobre isso. Então esse é um texto de 1641 de René Descartes chamado Meditações Metafísicas e ele diz o seguinte: já faz bastante tempo que eu me dei conta de que, a partir de minha infância, considerava verdadeiras muitas opiniões equivocadas e de que aquilo que, mais tarde, estabeleci em princípios tão mal fundamentados só podia ser deveras suspeito e impreciso. De maneira que era preciso que eu tentasse com seriedade, uma vez em minha vida, livrar-me de todas as opiniões nas quais, até aquele momento, acreditara e começar tudo novamente a partir dos fundamentos se pretendesse estabelecer algo sólido e duradouro nas ciências. Vejam, o Descartes, então, nada mais está fazendo nesse texto do que colocando em dúvida, colocando um ponto de interrogação lá nos seus conhecimentos pré-estabelecidos. Ele diz, ó, desde que eu era uma criança, desde que eu era pequenininho, eu me assegurei em verdades que talvez sejam equivocadas, né? Eu acreditei em muita coisa e eu não devo confiar naquilo que me gera dúvidas, me gera incertezas, né? Então, para que eu possa construir um conhecimento seguro, eu preciso primeiro partir para a dúvida metódica, a dúvida hiperbólica. Descartes utiliza a dúvida como parte do processo de conhecimento. Ele começa na dúvida para daí construir conhecimentos seguros, tá? A dúvida metódica é um processo metodológico adotado por Descartes para alcançar um conhecimento seguro. Trata-se de um procedimento cético, por isso que eu falava lá do ceticismo, né? Então Descartes ele inventa isso que hoje a gente compreende como o ceticismo metodológico. Ele utiliza o ceticismo, ou seja, a dúvida cética, né? Colocar em questão
todas as suas falsas opiniões, todas as suas falsas certezas, para daí sim conseguir chegar num conhecimento seguro sobre o mundo. Descartes se afasta do ceticismo, pois acredita poder encontrar verdades. Por que que a gente não pode dizer que Descartes era cético? Para os céticos, não existe verdade. A verdade é impossível. A razão humana ou a experiência humana não podem alcançar verdades, tá? Porém, o Descartes acredita que sim, a razão pode sim chegar num conhecimento seguro. O primeiro conhecimento seguro que ela estabelece, por exemplo, é a ideia de que se eu duvido, eu penso. E se eu penso, eu existo. Daí, o cogito ergo sum, tá? Penso, logo existo. Mais uma atividade aí, pessoal, para ver se vocês compreenderam esse procedimento da dúvida metódica ou hiperbólica de René Descartes. O que aproxima Descartes do ceticismo? O que o afasta definitivamente desta corrente filosófica? Que tipo de postura Descartes assume? Então, qual é a postura que Descartes assume diante ali do seu procedimento de dúvida metódica? Respondam aí, daqui a pouquinho a gente volta com uma sugestão de resposta.
Olá, e aí pessoal, conseguiram responder? Bom, aqui a gente tem uma sugestão de resposta, né? Como eu disse, a sua resposta não precisa estar exatamente como essa aqui, mas se ela estiver aproximada, significa que você compreendeu esses conceitos, esse conteúdo. O que aproxima Descartes do ceticismo é o procedimento metodológico adotado por ele, duvidar de todas as coisas. Assim como os céticos, o Descartes duvida de tudo. Isso é um ceticismo metodológico, ele aplica o ceticismo como uma forma de alcançar verdades. Porém, Descartes se afasta dessa corrente filosófica por acreditar que existe sim uma verdade, que podemos conhecê-la através da razão. Assim, o filósofo assume então uma postura que a gente chama de racionalista, ok? Ao mesmo tempo que ele utiliza um procedimento cético, ele é um filósofo racionalista porque para ele existe sim uma verdade, ok? Bom, nas Meditações Metafísicas, o Descartes vai elaborar alguns argumentos que dão a ele a possibilidade de alcançar uma primeira verdade indubitável. A gente vai reconstruir alguns desses argumentos, tá? Esses argumentos são basicamente os seguintes: erro dos sentidos, composição pela imaginação, sonho, argumento do sonho famoso aí, e o argumento do Deus enganador ou gênio maligno, que o professor Robson já trabalhou um pouco com vocês também nas últimas aulas, ok? Os sentidos podem ser enganosos. Lembrem lá das Meditações Metafísicas. Descartes diz assim: pessoal, a partir de agora eu não vou acreditar em mais nada, eu vou investigar tudo, eu vou duvidar de todas as coisas. E ele começa duvidando dos seus próprios sentidos. Ele diz o seguinte: muitas vezes os nossos sentidos são enganosos. Reparem nessa imagem aqui, ó. Isso aqui é uma loja de cerâmicas, tá? E eles fizeram um piso ali que dá a impressão para quem está pisando ali nesse corredor de ter um buraco, né? A pessoa fica até meio confusa ali olhando para essa imagem. Por quê? Isso é ilusão de ótica. Então, muitas vezes, os nossos sentidos, eles são perturbados, né? Os nossos sentidos são enganosos. E a razão me diz para nunca confiar em quem já me enganou uma vez. Se os meus sentidos, eles podem me enganar, eu devo, com certeza, duvidar deles, tá? Então, ele começa com essa primeira dúvida. Segunda dúvida lá, o segundo argumento, o argumento da composição pela imaginação. Vocês já viram uma elerafa? Não? E um girafante? Também não? Bom, mas vocês já viram um elefante e uma girafa, correto? Pela imaginação, eu posso reunir imagens previamente fornecidas pelos meus sentidos e retidas na memória. Então, se eu propor aqui para vocês, desenhem lá agora uma elerafa ou um girafante, que é a mistura de um elefante com uma girafa. Provavelmente vocês conseguem fazer esse desenho. Vocês conseguem imaginar um elefante com pescoço de girafa. Por quê? Porque a gente tem essa capacidade, a nossa imaginação vai longe, né? A gente consegue reunir imagens previamente experimentadas, retidas na memória, mesmo que elas não existam. Então eu não posso confiar plenamente também na minha imaginação, correto? Bom, o terceiro argumento, argumento do sonho, ai que delícia, sonho de nata, creme, doce de leite. Não, o argumento de sonho, quando você está sonhando, o que, que me garante que eu estou aqui agora e que eu não estou na verdade sonhando, dormindo na minha casa? O que, que me garante isso? Que certeza eu posso ter de que nesse momento você está aí assistindo uma aula de filosofia, quando na verdade, bom, às vezes, quantas vezes você já não sonhou que estava na escola ou que estava assistindo uma aula e na verdade você acordou e viu que era tudo um sonho? Então o sonho também nos leva a grandes enganos, a grandes erros, tá? Da mesma forma, o gênio maligno. Imagine que Deus seja uma espécie de gênio maligno que nos faz acreditar que estamos tendo uma aula de filosofia quando na verdade não há nada acontecendo e ele está apenas se divertindo às nossas custas. Então o Descartes, ele faz essa brincadeira aí, ele fala, ó, isso que você acha que é realidade, às vezes pode ser só um gênio maligno, né? Um Deus enganador muito poderoso, te fazendo acreditar que você está sentado aí no seu sofá assistindo a aula de filosofia, quando na verdade você está olhando para uma tela em branco. E aí sua família vai passar, vai olhar assim para você e falar, nossa, ele está ficando maluco, olha isso.
olhando para uma tela em branco há tanto tempo? O que que te garante, né? E esse gênio maligno, esse Deus enganador, ele é perverso porque ele se diverte com isso. Então vejam, o Descartes utiliza esses argumentos justamente porque esses argumentos vão ajudá-lo a chegar a uma certeza, ok? Vamos para a nossa terceira atividade aí. O famoso argumento do sonho aparece na primeira meditação da obra Meditações Metafísicas de René Descartes. Sobre o argumento do sonho, o que que podemos considerar verdadeiro ou falso? Façam a atividade aí e a gente volta daqui a pouquinho.
E aí, pessoal, conseguiram responder? Tranquilo, né? Vamos dar uma olhada aqui, então, nas respostas corretas. Apoiado no argumento do sonho, Descartes aventa a possibilidade de que o conhecimento sensível seja ilusório, verdadeiro, tá? Então ele duvida, lembrem do argumento do erro dos sentidos, ele duvida que os nossos sentidos possam conhecer algo de fato. Embora o argumento do sonho consista em uma razão para duvidar, Descartes, contudo, não considera que ele seja suficiente para duvidar radicalmente da possibilidade de todo conhecimento. Por quê? Porque a razão, ela alcança verdades, tá? Então, essa sentença também é verdadeira, né? O argumento do sonho, ele vai duvidar da minha capacidade de estabelecer se isso aqui é um sonho ou se é realidade. Porém, a gente tem aí a continuidade, né? Então, porque eu sei que eu continuo, essa continuidade me dá a certeza de que a razão, ela alcança, sim, verdades mais seguras. Essa é a ideia do famoso cogito ergo sum, penso logo existo, tá? O procedimento de dúvida metódica de Descartes, duvidar de todas as coisas, o leva à sua primeira verdade indubitável. Se eu duvido, eu penso. Se eu penso, eu existo, é óbvio, né? Então, essa aí é a teoria fundamental de Descartes, porque a partir disso ele vai construir todos os outros conhecimentos, certo? Bom, pessoal, então hoje a gente viu aí a diferença entre ceticismo e racionalismo, compreendemos por que que Descartes não é um filósofo cético, apesar de utilizar um procedimento cético, estudamos a dúvida metódica, ou chamada dúvida hiperbólica, estudamos também alguns argumentos das meditações metafísicas, ou seja, reconstruímos esses argumentos e vimos também a ideia de cogito ergo sum, penso logo existo. Para finalizar, e para isso ficar guardadinho lá na memória de vocês, a gente tem aqui o funk do Descartes. Descartes era funkeiro, sim senhor, era assim. E ele diz o seguinte, eu vou cantar uma vez para vocês e depois a gente canta junto, tá ok? Combinado? Vai cantar em casa, hein? Pode até dançar, tem coreografia também. A música é o seguinte, Descartes inventou uma regra para geral, para ter conhecimento tem que partir para o racional. Penso, penso, penso logo existo, penso, penso, penso logo existo. Descartes inventou uma regra para geral, para ter conhecimento tem que partir para o racional. Penso, penso, penso logo existo, penso, penso, penso logo existo. É isso aí, galera. Muito obrigada pela presença de vocês e até a próxima. Tchau, tchau.